就开始了。咦？现在转职仪式正式开始。女神瓦尔基里，请注视站在我面前的年轻人。 Fala rapaziada, beleza? TH Broncos aqui na área jogando Ragnarok X: New Generation, acho que é esse o nome, mas é mais um jogo de Ragnarok lançado este ano aí. Eu não sei a empresa, a desenvolvedora, não sei se é Tencent, quem que é, mas eu sei que é mais um jogo de Ragnarok licenciado pela Gravity, tá? Este daqui é o servidor de Taiwan. E o jogo ele foi lançado como Open Beta, o lançamento oficial, no dia 15 agora de outubro, tá? Então eu estou um pouco atrasado aí com o vídeo, né? Já faz 5 dias que o servidor está no ar, mas ontem eu consegui fazer aqui a instalação, jogar um pouquinho e ver qual que é a do game, né? Eu ficava naquelas dizendo que eu ia jogar durante o Closer Beta, jogava lá um dia... ou nem isso, algumas horinhas apenas e acabava parando, né? E eu sei que eu falei muito antes, era, pô, o servidor parece que tá vazio, sei lá. Né? Vamos ver agora no lançamento como que as coisas estão. Eu estou jogando no servidor, acho que é de Geffen, assim como acontece no Ragnarok Origin, tá? E por que que eu tô lá? Porque foi o primeiro que apareceu na lista. Porque os demais servidores, eles estavam lá marcando como lotados, né? Bolinha vermelha, então foi o primeiro servidor que apareceu com uma bolinha amarela. A galera vai perguntar, ah, qual que você prefere, TH, esse ou outro, etc. Eu não tenho ainda muita base pra dizer, né? A única coisa que eu posso falar por enquanto é que o Ragnarok a Origin, você chegou naquele... Passou do level 80 lá, as coisas começam a ficar um pouco cansativas, pelo menos pra mim, tá? Então lá eu tô fazendo de tudo pra continuar upando na pegada ainda. E aqui, vamos ver qual é, né? Já que lá tá um pouco cansativo, talvez eu me dedique um pouco mais aqui a essa versão aqui. No... Closed Beta, as diferenças que eu pude perceber, acho que o dano aqui que você dá nos mobs, né, ele lembra um pouco mais o Eternal Love, tá? Pelo que eu vi no Closed Beta, não sei como está agora, mas o que eu quero dizer é assim, você dá dano com valor alto já quando você é level baixo, entendeu? Enquanto lá no Ragnarok a origem é um pouco mais parecido com o Ragnarok de PC, onde o dano, o HP do mob, etc, né, são mais baixos. Aqui parece que os valores já são mais altos, então acho que a tendência é vermos danos de 1 milhão na tela, igual acontece no Ragnarok Eternal Love. Coisa que não me agrada muito, né? Mas sei lá. Uma outra diferença básica, eu acho que salta aos olhos são os gráficos, né? Os gráficos aqui, eles estão legais também, mas é, como eu sempre disse nas lives anteriores, é uma versão mais cute, mais bonitinha. Não diria cartunesca, mas você pode ver que é uma coisa mais fofinha, tá ligado? Mas é isso aí, vamos jogar um pouco e ver o que acontece, ver se a gente gosta, ver se a gente curte, qual Ragnarok é melhor. Os dois ainda não tem nem informações de... servidores, né, pro ocidente, tá? Ou então servidor no sudeste asiático com o idioma inglês. Algumas pessoas acreditam que até o final do ano ou início do ano que vem nós teremos primeiro, na verdade, um servidor pro sudeste asiático em inglês deste Ragnarok X aqui que eu estou jogando agora, ou seja, que servidor talvez no ocidente chegará primeiro para ele, né? Mas isso assim são teorias, tá? Não tem nenhuma informação a respeito. A princípio as classes, pelo menos no Closed Beta, estavam liberadas como sempre, apenas as classes 2.1, tá? Então 2.2 acredito que nós não temos no jogo ainda, mas são coisas que eu vou prestar atenção aqui e depois eu trago, quem sabe, num vídeo futuro aí. Beleza, galera? Pelo jeito já tá na hora aqui de eu escolher a minha classe 2.1, dessa vez eu jogarei com Hunter. Acho que eu vou começar de caçador, hein? Já fui de mercador. Na verdade, eu fui de assassino no Ragnarok Origin, mas já criei também um Whitesmith lá que já tá no level 80, né? Então aqui, acho que eu vou de caçador. né? Porque nós não temos, ó, como eu falei, realmente nós não temos as classes 2-2 ainda, já tá respondido. Tá vendo aqui, ó, você não pode selecionar a 2-2. Ó, não tem ali a 2-2 pra nenhuma classe. Mas as animações aqui são tão legais. Concordam? Como eu sou fã de SPD, cara, puta, mas eu vejo a animação do Ferreiro e as outras ali, a mão treme, tá ligado? Eu não vou perder muito tempo aqui não, velho. Senão eu vou acabar escolhendo coisa que eu não quero, tá ligado? Vamos dar só uma olhada aqui nas skills de Hunter. Eu não gosto, eu gosto de jogar de Hunter, mas eu não gosto de usar armadilha, tá ligado? Não sei se vai ser viável aqui no jogo, igual a princípio acho que era lá no Ragnarok Origin no comecinho. Eu quero ir de Hunter só pra, tipo, SPD no máximo, tá ligado? E já era, mano. Se eu ficar olhando as skills ali, eu vou ficar meio que... Pô, a animação não tá tão legal quanto as das outras classes. Aí eu vou querer mudar, tá ligado? Bom, rapaziada, então é isso, tá? Agora no final do vídeo eu vou só mostrar como fazer a instalação, tá? E funciona assim, você vai fazer o download do APK e também do arquivo OBB. Aí você vai instalar o APK, não vai abrir o jogo ainda. Depois de ter instalado o APK, você vai pegar o arquivo OBB e colocá-lo na pasta correta, tá? Como você sabe qual é a pasta correta, se liga agora aí na sequência do vídeo que eu vou mostrar pra você. Bom, galera, então é o seguinte, como eu disse, depois que você instalar o APK, né, instalar o jogo, não execute ele ainda, tá? O ícone dele é este daqui, beleza? E aqui eu estou usando o emulador, o LD Player, tá? Aí, como funciona? Bom, eu tenho o arquivo OBB na pasta aqui do Windows, com o LD Player é muito fácil, tá? Tem um botão aqui, na qual você escolhe para abrir a pasta do PC compartilhada, que vai compartilhar os arquivos com o teu emulador. Faça isso no seu emulador, né? Abra a pasta no PC aí, joga o OBB lá dentro e depois no emulador você vai pegar o OBB e vai colocá-lo nessa pasta aqui, ó. Android, OBB. Aí você já terá a princípio esta pasta aí criada, tá? Se você não tiver, crie com.play.rogt. E dentro dela, você vai colar o arquivo OBB que você fez o download. Vai dizer, talvez, que já tem um arquivo ali dentro, se você quer substituí-lo, clique em sim, tá? E faça a substituição do arquivo. Depois disso, só abrir o jogo e jogar, tá? Uma coisa que eu fiz aqui é, usei o VPN, então eu sempre uso VPN.lat, ou então esse VPNIFY, e aí eu me conectei no servidor de Hong Kong, para fazer atualização. Eu não sei se vai pedir VPN aí pra galera no Brasil, se vai deixar atualizar ou não, tá? Aqui pra mim no Japão eu precisei, então eu acessei pelo VPN, mesma coisa que eu faço com Ragnarok a Origem, tá? Servidor aí de Hong Kong, que funciona pra Origem também lá, se conecta, ele vai atualizar o seu jogo, não precisou atualizar muito, e depois disso você já poderá jogar, tá? Você já cria lá a tua conta. Mas aqui, a tela inicial do jogo. Então da conta, já vamos dar uma olhada agora. Vamos adicionar uma nova conta. Tá aí então a resposta, você pode logar com sua conta do Facebook ou do Google, beleza? Até a conta do Line aqui. Line, pra quem não conhece, é tipo assim o WhatsApp do Japão, tá ligado? Então é isso, rapaziada. Primeiro o ícone aqui, você seleciona a conta que você quer jogar, tá? E o servidor que eu estou jogando é este daqui, ó. Este botão aqui, neste servidor, tá? Tem os demais aqui, rapaziada. Mas vai ser foda, tá? De entender o nome disso, ó. Mas, pelo que eu tinha traduzido, era Geffen também, tá ligado? Mas aqui, ó, tem esses 4 caracteres, tá? Estou ali. Beleza? Então, acho que é isso pro primeiro vídeo. Se eu continuar jogando, continuarei postando aqui de tempo em tempo alguma informaçãozinha básica sobre o jogo, tá, rapaziada? Mas pra aqueles que querem testar, então bora lá. E para aqueles também que já talvez se enjoaram um pouco do Eternal Love ou até mesmo do Origin, Agora é essa, mais um Ragnarok aí pra gente. E pelo que tá ali na tela inicial, o nome não é mais Ragnarok X New Generation, né? Agora é Ragnarok X New Start, sei lá, mano, tá uma confusão. Vou tentar achar o nome e colocar aí no vídeo, no título do YouTube, tá? No título correto do vídeo. Belezinha? Então é isso, aquele abraço. Se você curtiu o vídeo e quiser deixar seu like, eu agradeço, fico feliz. E no mais é nóis, a gente se vê a qualquer momento. Falou e fui!